Animais. Os pintinhos e os patos. Um vídeo. Cadê o outro pato? Aqui a cachorra da Maria, minha cachorra. Gente, agora eu vou mostrar meus passarinhos, gente. Que eu tenho dois, um azul e um verde. Vamos lá. Não sei se vai dar pra vocês verem, gente. Mas eu vou tentar mostrar. Agora eu vou mostrar as codornas, gente. Será que elas colocaram ovinho já? O que é aquele branco? Olha, gente. O que é aquele branco? Acho que é As minhas codornas não foram ovo hoje. É bem fofinho os ovinhos dela, gente. Agora eu vou mostrar os cágados. E uma porquinha, gente. Primeiro vou mostrar a porca. Olha, mas se o coisa tá lá dentro, teiu. Gente, tem um teiu aqui comendo os ovos. Não sei se ainda tá, mas eu tenho medo de ver. Então mandei minha prima ver. Eu tenho duas galinhas. Então vamos lá, gente. Vou mostrar a porca. Como dizer? Vamos ver se a porca está aqui. Olha o tanto de passarinho, gente. Gente, não vou mostrar as ovelhas, eu acho. Olha lá a porca. Ai, uma galinha, meu Deus. É muito galinha. A porca. É, Gente, agora eu vou ver se dá pra mostrar as ovelhas. Gente, infelizmente não vai dar pra mostrar as ovelhas. Mas tudo bem, né? Tem mais galinhas. Vou mostrar os cágados. Terreiro todo de galinha. Tem uns cágados, gente. Tem um cagado bem. Ali. Isso, gente. Meu Deus, que é isso? É uma coisa de jaca. Então, gente, vamos ver se a gente acha mais animais. Vou mostrar pra vocês. Aqui tem um pé de umbuzeiro. Melei meu pé de bosta. Tem uma balança, uma bicicleta, moto ali, bicicleta, Então, gente, vou encatar a... vou fechar a cancela, gente. Vou mostrar pra vocês. Sol quente, gente. Então, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixe seu like, se inscreve no canal, ativa o sininho das notificações para ficar ouvindo de todos os novos. Então, tchau, tchau. Até o próximo vídeo. Vamos pro beijo da Stephanie. Maria.